Bem, faça favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Ministro, Sr. Ministro, o problema da contaminação é provavelmente o maior problema ambiental do país e o maior atentado à saúde humana. O Ministro da Defesa e o Ministro do Ambiente remeteram declarações para si e ficaram em silêncio. E é surpreendente chegar aqui e o senhor dizer que, que nada pode dizer. Bom, isso é extraordinário, isso é uma irresponsabilidade enorme sobre o problema da descontaminação. Ou seja, a montanha pariu um ratinho. Mais uma vez o senhor enganou os teixeirenses, enganou os açorianos, enganou os portugueses. Este governo está a enganar, efetivamente, os portugueses e os açorianos relativamente ao problema da descontaminação. Tenho duas questões para si. Primeiro, tem o governo um plano para efetivar um programa de descontaminação abrangente e responsável e respectivos montantes financeiros? E conhece o governo o real estado da contaminação dos aquíferos e solos em Ilha Teixeira? E mais, Sr. Ministro. Nós, por requerimento, solicitamos o estudo dos norte-americanos intitulado Lashfield Environmental Baseline Study. O senhor disse que não podia ceder o estudo porque tinha que pedir autorização diplomática aos Estados Unidos. Então nós fizemos um novo requerimento e solicitamos que o senhor solicitasse a autorização diplomática. E o senhor responde que não conhece o estudo. Incrível esse tipo de resposta. Primeiro conhece o estudo, a seguir, quando se pede para autorização, não conhece. O que é que o governo português esconde? Qual é a gravidade da contaminação dos solos e aquíferos da Ilha Teixeira que este governo está a esconder dos portugueses e dos açorianos? Muito obrigado. Sou deputado António